Olá, jovem, seja muito bem-vindo para Sodo Atorai Aristization, mais um vídeo onde vamos falar desse episódio de número 11, se eu não me engano. Foi um episódio muito legal, foi um episódio bem levezão, tipo, diante do outro, que foi bem pesado, mas foi um dos poucos que vai ser pesado. Vai ter episódio ainda um pouco em um clima bem dramático, assim, tipo, digamos que nem o outro, só que não vai ser tão pesado como o outro. Mas estamos falando desse episódio, que foi um episódio leve, ao contrário do outro. Foi um episódio que, tipo, foi mais um pouco de informações. Teve Asuna, teve um relance da Arisu. Ela não apareceu nesse episódio muito ainda, então aguenta aí que ela vai aparecer mais. Então vamos falar logo desse episódio, porque teve muitas coisas legais. Yujo e Kirito estão presos, estão lá na Catedral Central, onde era o objetivo de ambos estarem lá, só que não como prisioneiros. Mas vamos falar logo disso e de muito mais, então se inscreva no canal, porque se você é novo e tá vendo o vídeo, é muito importante a sua inscrição, vai estar ajudando bastante. Compartilhe o vídeo caso você goste, dê like e comenta aí o que você tá achando do Alicization até agora. E me diga se você já leu a novel, o que você achou do Alicization, se você já sabe tudo o que vai acontecer. Só diga a sua opinião sem spoilers, porque não dê spoilers, porque a maioria não leu a novel. Então, sem spoilers, só diga o que você achou. Mas agora vamos ao vídeo. Então, o episódio, tipo, olha, vamos pra parte de maior destaque, eu diria. Que foi a parte, por incrível que pareça, da Asuna. Foi em 5 minutos, eu acho, mas foi uma parte fofinha. Teve aquela parte, tipo, pra quem é fã da Asuna, tipo, deve ter adorado. Porque, querendo ou não, tipo, ela é a waifu de Sword Art Online. A gente shippa ela com o Kirito, é o melhor casal. Então não tem como, tipo, quando ela aparece, o holofote fica muito pra ela. Então, ela ter aparecido foi uma questão legal, porque naquela parte onde apareceu ela indo pro refeitório tomar o café da manhã lá com a Rinko-san, presta atenção que tem dois cientistas passando e um com um sorriso tipo de quem é um... não é muito que um sorriso amigável, de aliado. Então, eu só digo isso, presta atenção, porque aquele personagem, ou muitos outros, não se sabe, pode ser que eles não sejam todos amigos dentro ali da Hachi. Digamos que eles podem não ser aliados, só estou adiantando isso. Mas preste atenção naquela cena, porque foi uma cena bem rápida, que quase não se notou, mas que mostra que não é muito... não há muitos... todos não são aliados ali dentro. Mas era só isso que eu queria adiantar. Então, a parte da Asuna foi bem fofa também, ela ainda se preocupando com o Kirito. Já deu indício que ela vai entrar ainda no mundo de Underworld, porque ela falou que se ela pudesse entrar lá, ajudar o Kirito, foi uma parte legal. E acho que isso não tem problema adiantar, porque isso não é um spoiler tipo de nível grande. Ela vai entrar no mundo de Underworld. E ela vai entrar mais lá pelo arco final. E ela vai entrar muito apelona, sério. Ela vai entrar tipo... é, não dá pra adiantar muita coisa, senão agora vai ser spoiler. Mas o que eu posso falar é que ela vai entrar e vai entrar em um nível bem forte em Underworld. Mas isso é mais lá pelo final. Mas era só isso que eu queria adiantar da Asuna. Agora vamos continuar falando de outra parte que ainda envolve ela. Só que é uma parte bem legal, que é sobre as HIs. Então, ela quando tá passando lá daquela sala que ela pode ver o Kirito, ela se depara com um robô. E tipo, na novel ficou muito engraçado, pareceu tipo que o robô era inimigo até. E ali no anime não ficou de um jeito. E até fica engraçado, porque ela que é uma personagem bem forte, você vê ela quando tá nos mundos virtuais, ela é tipo apelona. E tipo, ver ela na vida real ali com o robô, ela ficou toda medrosa. Então foi engraçado essa parte. Mas aquele robô, destacando ele, que o nome dele acho que é Ichiemon, ele é um prototipo, digamos que é um dos primeiros, ou melhor, é o primeiro modelo, que ele vai ser meio que a base para eles conseguirem construir um humanoide. O que seria isso? Onde eles podem colocar os Fractoraito, que são aquelas almas dos HIs, como Arisu e outros personagens. Só que, como foi falado, eles não vão ficar naquele robô. Aquilo é só um protótipo. Eles estão trabalhando em fazer um corpo mesmo humano, tudo. Mas eu acho que era isso que dá mais pra falar ainda. É meio confuso essa parte, mas se você assistiu, você prestou atenção, você entendeu. Mas é um negócio de destaque, porque eles mostraram e esses robôs vão ser de grande ajuda ainda. Mas é legal porque mostra que eles já estão trabalhando para onde eles coloquem as almas daí dos HIs. Eu achei isso bem interessante de falar e de destacar. Mas agora, vamos falar, antes de falarmos do que você mais está esperando, talvez dar isso do Yujo, do Kirito, vamos falar de Chiesi e Ronnie. Antes de falar delas, vamos falar da Arisu, que fica mais fácil, que daí vai entrar de acordo com a história até. Ah, isso, como você viu nesse episódio, ela tipo...
deu um tapão no Yujo e podia ter acabado com eles em um nível bem mais fácil. Ela falou só na cara deles. Se eu quiser, eu posso acabar com 70% da vida de vocês. Então fica quieto aí, vocês dois. Tipo, não foi exatamente assim, mas você viu que ela botou uma pressão na ordem. Tipo, entrou chegando. E o que acontece é que, pelo que deu a entender, ou melhor, pelo que foi mostrado já, ela está com as memórias dela seladas. Como o Yujo falou, ela é uma pessoa completamente diferente. Ele reconhece o cabelo, reconhece... O que mais que ele reconhece dela? A aparência dela. Tipo, é a mesma pessoa, só que com uma personalidade diferente. Tipo, não é como se fosse a Arisu que ele conhecia. E o que acontece é que daí foi mostrado que, como administradores podem controlar a vida, eles podem também muito fácil controlar a memória dos HIs ou dos fractoraitos das pessoas em si, de todos ali de Underworld. E daí mostra que foi selada as memórias dela, provavelmente. Então o Kirito e o Yujo procuram respostas, porque eles estão presos já. Tipo, a Arisu levou eles e eles ficaram presos lá na Catedral Central, lá como prisioneiros. E o que acontece é que eles estão tentando arrumar um jeito de ir atrás de respostas envolvendo ela, as memórias seladas dela. Então eles conseguem um jeito bem fácil, digamos, usar aquelas cordas correntes e quebraram e saíram bem facinho de lá. Então, tipo, aquela prisão, digamos que não é bem forte. Mas a Arisu, tipo, ela é muito apelona. Isso é o que eu quero mais dar destaque no Alicization. Ela, tipo, podemos dizer que ela tem o mesmo nível de poder da Asuna. E a Asuna é forte. E eu até diria que ela chega no nível do Kirito. Por quê? Você pode não ter prestado atenção, mas a Arisu, ela conseguiu segurar duas espadas. E aquelas espadas eram objetos de nível 40 acima. A Blue Rose e a espada do Kirito, que acho que é a Sky Knight Sword. Elas estão entre nível 38 a 40. Só que são duas, são muito pesadas. Você viu que a Chase e a Rony tiveram dificuldades para carregar aquelas espadas. E tipo, a Arisu pegou as duas com uma mão cada e tipo, não sentiu peso nenhum. Isso tipo, é um personagem que tem um nível muito forte de força. A perícia de objetos deve ser muito altíssima. E tipo, ela mostra um poder quando aparece. Tipo, é o poder de Cavaleiro da Integridade. Eu não lembro bem o termo que eles estão usando, é Kinshi alguma coisa, que daí tem a palavra integridade, só que eu não lembro a palavra como é em Nihongo, como se diz. Mas acontece que, tipo, ela mostrou tipo um nível de força, como eu destaquei, é a Asuna, o nível Kirito até. Então ela bate de frente com muito personagem ali. Além de mostrar a inteligência dela, porque ela já tinha antecipado que o Kirito e o Yujo iam sair, iam vasculhar ali, e ela já tinha mandado um discípulo dela ficar de prontidão para enfrentar eles. Então, tipo, ela é poderosa, ela é forte, ela é inteligente, é tipo a waifu do Arisization. Eu já falei isso muitas vezes, mas ela é uma das waifus, e talvez integrante do harém, não dá para saber ainda, né, porque toda temporada de Sword Art Online tem uma nova integrante do harém, né? Então, vai saber. Mas isso que foi mais destacável da Arisu nesse episódio é uma personagem forte, é uma personagem legal, é uma personagem tsundere e que você vai gostar provavelmente. Vamos saber mais dela nos próximos episódios. Mas agora dá pra falar da Chase e da Rony. Então, foi uma cena bem legalzinha, tipo, seguiram bem a novel. Elas não tiveram força suficiente para conseguir segurar aquelas espadas. Elas estavam tipo derrubando, porque são espadas de perícia de nível objeto de 38 acima. E tipo, elas não têm essa perícia ainda para conseguir segurar a espada. Por isso elas têm dificuldade. Mas elas conseguiram levar até o Kirito e o Yujo. Daí a Arisu confiscou, claramente. Mas as espadas, digamos que estão de certo modo com eles. Eles vão conseguir pegar elas se eles conseguirem. E o que acontece é que daí eles têm a despedida deles. A Chiesi ainda se sente culpada pelo que aconteceu. E daí o Yujo acalma ela, tipo, falando que não foi culpa dela, de ninguém. E daí ela se decide se tornar uma Kinshi. É aquele Cavaleiro da Integridade, aquele pronúncia Seiken Kinshin, alguma coisa assim. Porque ela vai querer daí salvar o Yujo. Isso mostrou, tipo, que aquela jovem que tinha pedido ele em casamento até, tipo, mudou muito. Ela ficou corajosa, vai se tornar uma Cavaleira da Integridade, vai tentar ir atrás dele. Então, tipo, vai querer salvar, tipo, a pessoa que ama. Ficou bem legal isso. Pena que não vai dar pra chipar o casal. Eu já falei isso, adianto, e vocês que morram de curiosidade.
Sério, relaxa. Vai acontecer certas coisas, mas acalma aí que logo, logo você vai saber. Mas o que aconteceu daí, a Rony... Se eu inverti o nome delas, desculpa. A discípula do Kirito, ela levou o Bento dele... O Bento, quer dizer, que é aquele lanche, digamos que o almoço do Kirito. E foi muito legal essa cena. Ela foi uma cena bem rápida, só que aquele lanche provável que era o que o Kirito dividia sempre com eles, aqueles pães. Então, tipo, ficou muito legal ver essa cena, ficou bem bonitinha. E daí eles foram levados lá pela Catedral Central e elas ficaram lá na academia. Então, foi bem legal essa parte. Como eu disse, arco da academia acabou. Elas só voltam lá pelo final do Alicization, mas vai ser legal a aparição delas. Então, relaxa aí que elas voltam. Mas, voltando então agora, vamos falar, acho que do final, porque é mais isso que dá agora pra destacar. Kirito, Yujo e Erderi, o discípulo da Arisu. Como eu falei, a Arisu já tinha planejado deixar um discípulo dela de prontidão caso eles fugissem. E daí pode começar uma possível luta? Então, a gente vai saber no próximo episódio. Só digo que esse é um dos personagens mais chatos dos Cavaleiros da Integridade. Tem gente que gosta, tem gente que não gosta. Eu não acho ele muito legal, mas pode ser que você goste mais. Mas ainda tem personagens que são muito mais legais. Mas tá aí, é um personagem novo e que vai aparecer bastante no próximo. Destacando uma coisa que eu esqueci, porque é uma coisa importante. As memórias do Kirito. As memórias que o Kirito perdeu em modos. O Yujo, ele, quando ele tava ali, quando eles conseguiram sair, eles estavam naquelas rosas, naquele labirinto ali da Sentaro, Katerdaro, eu não lembro agora o nome lá, mas eles estavam lá na central já. Eles ficaram, tipo, o Kirito meio que acalmou o Yujo, porque o Yujo já pensou que vai haver um jeito de reaver as memórias do Kirito, as memórias perdidas, porque até então, nosso querido Kirito está com as memórias perdidas, pra quem presta atenção no anime. E daí o Kirito, tipo, bem uma cena de irmão mais velho, acalmando o Yujo, falando que pra ele não precisa se preocupar, que ele vai até o fim dessa jornada com ele. Então, tipo, foi uma cena bem legal. E o Yujo, ele tem um carinho enorme pro Kirito, tipo, é uma relação bem de melhores amigos, é uma relação bem bonita. E é uma relação tipo de irmãos, é bem uma questão bem legal e que não dá pra falar muito, senão eu vou abrir a boca e vou falar spoiler. Mas, tipo, você gosta de ver os dois porque normalmente o Alicization é tipo uma adaptação, uma novel, um anime bem diferentão. Você sempre vê o Kirito mais rodeado pelo harem dele. Só que ver tipo um outro personagem masculino e que é bem amigão dele, uma questão de irmãos, é bem legal ver essa parceria dos dois. Mas então, eu acho que era isso que dava pra falar de Sword Art Online, episódio de número 11, o Alicization. Eu acho que o próximo vai ser bem legal, porque vai ser mais agitado. E também vai ter uma personagem nova, além do Erderi. Vai ter uma personagem que, tipo, é uma das mais legais do arco Alicization. Então, pelo título que você viu, da biblioteca, essa personagem é, tipo, espetacular. Espero que quando ela aparecer, você vai gostar bastante dela. Mas me diz o que você achou desse episódio. Eu gostei, acho que foi um episódio bem levezão, mas com informação e gostoso. Se inscreva no canal, compartilhe o vídeo, dê like, porque é muito importante sua inscrição e seu like. E agora é esperar o próximo episódio do Alicization. Talvez haja lutas, vai ter personagens novos. Será que a Arisu aparece mais um pouco no episódio? Vamos descobrir no próximo episódio de Sword Art Online. Muito obrigado por ter visto o vídeo até agora. E a gente se vê no próximo vídeo. Matané!